Fala galera, aqui é o seu XD e hoje eu vou estar assumindo aqui. Eu vou começar um vídeo do tema. Eu vou. Nada, não vou contar no final do vídeo, uma notícia bem triste. Provavelmente vocês não vão gostar. Então esse vídeo vai ser se eu fosse o Chainsaw Man, o Homem Motosserra. E esse é o vídeo, espero que vocês gostem. Dá like, que isso dá uma força muito grande pro canal. Tchau. Uhul. Mais uma vez pra salvar no mundo. Eu vou salvar no mundo. Matando esses zumbis idiotas. Agora parece que os zumbis apareceram. E eu vou ter que usar minha arma secreta. Como isso aqui? Zumbis idiotas. Esses zumbis idiotas. Mais um dia salvado. Agora vou voltar pro meu corpo real. Tô gostando da minha forma humana. Epa! Agora vou ter que subir essa parede. Pula pro outro. Agora é só pular. Esse parkour foi insano que eu fiz. Agora vamos lá, né? Fazer uma coisa. O que eu faço? Mais zumbis. Nossa, agora tem muitos zumbis. Eu vou usar um soco mais assim. Esse é muito certo. Ainda faltam mais alguns.
todo mundo já veio. O braço do meu zumbi. A minha transformação de Chainsaw está aumentando. Vou virar uma motosserra. Ai, meu Deus. Que medo. Agora como que eu vou? Vai ficar assim pra sempre. Ai, meu braço. Tô ficando gado. Tô ficando muito bugado. O braço. Ai. Não. Meu Deus. Ai, oi. Meu Deus, tô morrendo. Ai, eu tô morrendo. Ai, tô morrendo. Esse foi o vídeo, tô aqui pra substituir o seu XT. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Falou, foi, tchau. Yeah. Não, tô morrendo. Gente, a verdade que eu ia falar nesse vídeo é que eu tô querendo mudar o meu conteúdo, não de Minecraft, sim para Minecraft. Então, se vocês ficarem muito tristes com a notícia, eu vou continuar fazendo vídeo de Minecraft. Depende de vocês. Tá bom? Dá like. Tchau. Tchau.